é curiosa a matéria, porque todas as falas dos investidores, daqueles que estão sedentos por investir em São Paulo, a gente não sente isso. O presidente da SP Negócios, quando apresentou na sua palestra aos investidores que se reuniram lá em Nova York, introduziu da seguinte forma: são os ativos mais valiosos que a cidade tem a oferecer, anunciava Juan Quiroz, presidente da SP Negócios, a uma plateia do Council of the Americas, influente centro de estudos de Manhattan. Lembrando que o AMB, Interlagos, o Parque Ibirapuera e uma série de outros pontos valiam o equivalente a 5,5 bilhões. E confiante, veja só a vergonha que ele passou, presidente da SP Negócios, uma plateia com investidores. Estava tão confiante que ele pediu que levantasse a mão ali quem tinha interesse em arrematar propriedades ou disputar concessões em São Paulo. Ninguém se prontificou, ninguém levantou a mão.